26% dos brasileiros não têm acesso à internet, segundo o Comitê Gestor da Internet no Brasil. Nas zonas rurais, esse número alcança 47%. E o desafio da inclusão digital em um país de dimensões continentais passa pelo avanço da tecnologia. Essa manicure tem 5 filhos, 4 deles em idade escolar. Ela não tem acesso à internet e, nesse momento de pandemia, precisa se deslocar até a casa da irmã para que as crianças consigam realizar as atividades educativas. Eu espero que essa internet que está chegando para a gente agora, que venha melhorar mais, que vai ficar mais fácil, que eles vão ter mais acessibilidade às coisas, não vão ter tanta dificuldade, vai ficar mais fácil até mesmo quando as aulas voltarem ao normal, para poder estudar, para fazer uma atividade, para fazer pesquisas, para poder evoluir, né? Levar internet à população é um dos desafios do Ministério das Comunicações. Segundo o governo, é possível dar acesso à internet banda larga pelo menos 80% das famílias brasileiras. Em entrevista exclusiva à TV Brasil e Voz do Brasil, o ministro Fábio Faria afirmou que vai buscar recursos e parcerias para vencer as barreiras da falta de acesso à internet. Iremos fazer e buscar dinheiro na economia, o que puder ser feito, parcerias com as teles, enfim. Iremos tentar vencer essa barreira aos poucos, não é fácil. É um desafio nosso, espero que nesses 2 anos a gente possa avançar bem nesse sentido.